Eita, quebrei a perna. Batman! Puta que pariu! Batman! Tá aí, quebrei Batman! Também. Aqui, ó. Não, é melhor deixar morrer. Aí não tá o contrato. De quem o contrato esse tá no caminhão. Ele tá em cima. De quem é esse servidor? É do Brush, mano. Tem como. Fala aqui, Brush. O servidor não é meu, não, mano. O servidor é Activision. Tá, mas quem puxou? Mesmo. Eu. Dá pra cair nessa. Daí de cima não, mano? Não dá subir, não, mano. Não dá, não. Não sei subir, dá, não. Só pra subir, não, mas aqui, eu vou subir a tirolesa. Ah, oh, meu Deus, eu nem trabalho. O bounty voltou. Caralho, não vai dar tempo, mano. Pô, Guilherme, puta que pariu, velho. Já era pra cair no contrato, cara. Eu não sei o que ele inventou. Ó, eu vou. Ah, merda. Batman! Puta, relaxa. Ainda vou morrer. Puta! Ah, porra! Vou sair, cara. Vou sair. Calma, mano. Cara. Cara, olha cara, isso, ele cara. Chua, tá querendo pôr do contrato. Não, ele fez nada, mas agora porra, só. Vai, deixa eu ver o contrato. Não, puxa outra não. Pera aí, pô. Eu vou aprender, compra. Cara. Vou deixar morrer. Vou deixar. Deixa. Calma aí, pô. So sorry. Caralho. Porra, no cacai, pra que tu foi pra aí, mano? Eu ia te levantar, fui velho. Fui salvar porra do Guilherme, cara. Mano, eu relaxa, te cara. Relaxa, cara. Relaxa, não, mano. Não, eu não mexi não, cara. Calma. Eu morri, simplesmente morri. Morreu, deu tempo. Não, mano. Você foi andando pra longe de mim, mano. Eu tinha matado o cara ali. Tava me atirando em cima, cara. Eu sei, eu matei ele. Calma. Melhor ter olhado. Calma, sua mulher deve tá rindo pra caralho de você. Não, eu tenho susto. Tô voltando, vou te comprar. Porra, pra cair no contrato? Não tô nem falando inglês, cara. Oi, cara, vamos lá. Deu mole, era pra cair no contrato. Porra. Mas eu caí, cara, bati na porra. Não caí, caiu no telhado. Na grade. Não, eu bati na grade. Eu bati na grade. Puta, galera, tá laranja ainda, hein, só pra avisar. Que morra. Tetec, você tá onde? Caralho, essa merda. Tá travando mesmo. Tá vindo. Nossa, você tá. Você morreu no gulag? Ah, esse lag. Até aqui tô travando. É, é. Que isso, porra? Tá maluco, doente? Caralho. Vai. Vem cá, galera. Calma aí, rapidinho. Acha laranja aqui. Vou pegar o carro, pô. Compra no Kakai aqui, compra logo no Kakai aqui. Tá. Dá pra comprar loadout também. Okay. Compra o loadout ali, compra o loadout ali. Puta que pariu. Lindo, porra. Aqui,